TV5, canal em francês para você. Em janeiro, o melhor do cinema francês com legendas em português. Tu veux que tu tues ma femme? Pourquoi moi? Parce que je t'aime bien. Tu vas enfin te décider à me foutre la paix. Ça joue tout le temps en grand frère avec toi, mais en fait, t'es une vraie maman pour eux. E os melhores eventos esportivos ao vivo. TV5, o canal em francês para você.